We just entered Chinese airspace. Good. How you holding up? Why didn't you turn me in? You could have cleared your name. Maybe. But wouldn't have stopped Simmons. Besides, you started to grow me a little bit. Eita, já, bicho. É, bicho. É que tá, moço, voltamos a gravar depois de 3.000 anos sem gravar. Eu nem lembro o que eu tenho que fazer aqui. Só matar? Ai, caralho. Não. Ah, eu quero pegar a coisa ali. Me deixa pegar, porra. Para de peidar. É que tá, moço, foi. Ah, eu tô atirando na parede, parabéns. Depois de mais 3 anos sem gravar, a gente vai gravar agora. Só dei um tiro. Damn it. Né, galera, a gente gravou aqueles vídeos que vocês viram até hoje, foi o que a gente gravou faz tempo. Leon, Helena, do you read me? Qualidade de áudio There's something wrong with the pressure baixa. bulkhead. Get to the tail of the plane, find out what's wrong. Agora voltamos aqui com qualidade maior, né? Porque eu tô de fone agora, né? Ah, sim. Oh. Ai. Olha o medalhão. Medalhão? Aí eu vi esse civil aqui, achei que era um zumbi, já ia dar um kung fu nele. Você me fala que tem medalhão. Mas eu acertei já, animal. Mano, mas eu tenho que acertar também, seu animal. Tem nada. Tenho sim. Tem nada. Esqueceu como joga Resident Evil, porra. Eu duvido. Não, vamos apostar agora. Eu joguei Resident de vocês, mas sempre com você. Tá aí, como é que eu entro no inventário? Ah, é assim. O que eu faço agora? Como é que muda pros lados? Ah, é assim. Peraí, deixa eu ver. Jogar esse trem fora aqui. Não, melhor ainda. Como é que eu saio? Mais um tiro, só pra dizer que eu dei tiro. Agora, esse aqui é assim, ó, viu? Pra onde era? Vambora. Não, pera aí que eu preciso pegar essa erva aqui. O povo tá chorando aí. O povo tá chorando? Sim. Helena caindo. Escorregou, cara. Eu vou botar uns mods aqui. Achei uns mods legal pra Helena. Você e seus mods. Eu e meus mods. Tô louco pra que o pessoal comece a fazer uns mods legal do Resident Evil HD. Achei um lá que eu vou usar, que é... tem uma roupa que dá... Ó, o medalhão aqui, ó. Já peguei. Tem uma roupa lá que tu pega depois que tu zera o jogo. Só que tem um óculos muito feio, cara. Aí alguém lançou um mod sim, tirou os óculos. É muito melhor. Esse é o inútil, ainda vai também, né? Tem um spray aqui, first aid spray do lugar. First aid spray.
que esse aqui é o celular do outro lado. Acho que é aqui. Ah, é aqui, ó. Aqui, ó. Ah, é aqui mesmo. Onde é que tá, moço? E o bicho que tava lá pelo teto aí vai voltar de novo, ó. Pode vir, pode vir. E eu não lembro mais como joga Resident 6. I think we made it in time. Nem lembro como se interage com as coisas, acho que é R. Move it! Protege, se It's leaking protege. that same gas! We have to get rid of it. We need to open the hatch. Tá, moço. Quando o cara é bom, é o quê? Tem que fazer um Quick Time Event agora. Não lembro porra nenhuma. Vou morrer. Eu vou morrer. Eu também, eu tô no teclado, eu nem lembro mais jogar. Essa. É só isso. Não, tem um negócio lá quando a gente chegar, ó. Nossa! Caralho. Mentira, cara, que mentira que eu acertei, cara. Tu acertou por mim, cara, não fui eu, não. Eu soquei no teclado. Ei, você soquei no teclado aqui. Tu foi por mim, cara. Coitado do povo que tá lá embaixo e vê esse monstro caindo. Helena, we have to go. Pois é, pode ser uma boa notícia. Também pode não ser, também. Tu mudou o FOV do teu jogo? Como assim? O campo de visão? Vai. Tem aqui nas opções configurações de tela. Ah, é. Não. Pra ficar melhor pra ti, especialmente tu que joga numa tela menor. Não precisa. Precisa tanto. God damn it, we Olha were o too zumbi late. aqui, velho. Ele nem consegue sair daqui, velho. Você tá me ouvindo? Eu tô morrendo muito fácil. Olha o bala de magno aqui, ó. Ah, tô sem espaço. Leon, Ai, eu... Bala de Magnum, opa. Só me ouviu agora? Não. Cadê a bala de Magnum? Tá lá atrás, peraí. Helena. Só lembrar como sai daqui. Tá. Aqui, ó. Aqui, ó. Em cima de baixo tudo. Isso aí, acho que é porque eu que matei o zumbi, eu acho. Acho que não aparece pra tu não, tu não viu até agora. Caramba, velho, tá muito pesado pra eles fazerem esse esforço aí. Como é que tá o lag aí, moço? Não. This is why I can never sleep on planes. Ah, também não consigo dormir em avião, não. Ninguém avião tão fácil. Aí eu caio, né? Porque tu é magro, feito um palito, tu cabe em qualquer lugar. Tu é um gordo que não consegue dormir. Jesus Christ, how much worse can this get? When you open the hatch, you destabilize the plane by letting the pressure out. Leon, you're gonna need to take the controls. Puta merda, é o Leon que I vai was afraid you were pilotar gonna isso say aí. that. Fine, I'll fly. You do something about those infected. I'm on it. E aqui que vai me proteger. Okay, first switch off the autopilot to restore manual control. Then press the third button in the fourth row of the upper panel. Okay, now pull the lever on the right-hand side. Okay.
Nossa. This is harder than it looks. Come on. Pull up. Tá subindo, bicho. Ah, não, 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 não. Pull the throttle! Pull up! How many levers does it take to fly this thing? Ai, meu Deus, estamos batendo, ele vai cair. Ele vai cair. Não, vai não. Vai não. Ele vai cair. Come on. Meu Deus, Almost there. eu vou morrer. Vai não. Meu Deus. Cai não, bicho. Conseguimos. Conseguimos entre aspas, né? Que... Não era pro avião subir porque ele tá caindo. Aí o Leon viu a Ada ali, né? Parabéns, Leon, olho de águia. Ele vai estar preocupado com o avião dele. Eu acho que foi uma boa mensagem, moço. Não destruiu nada não, né? Não. Não era pouco povoado também, né? Onde é que tá, moço? A minha cachorra não para de latir. Ih, rapaz. Na época do Resident Evil 6, no lançamento, tinha muita gente aí no busca pelo parceiro, hein? Ah, é. A gente jogou muito, né, moço? Jogamos muito. E o nosso desafio ainda, depois de zerar o Resident Evil 6, fazer O quê? aquele sobrevivência do DLC. Eu contra você. Ah, eu não tô sabendo desse desafio aí. Tá não, reveja meus vídeos, você vai ver. Vai continuar gravando? Tô gravando, né? Tá gravando. Esmeralda tá latindo. Não tem problema. Já iniciei e não dá pra voltar daí. Te faz de novo, ué. Leon? Sherry, what are you doing here? I'm on protective detail. Yeah. I heard you became an agent. Why are you here? I'm tracking the man behind all this. Chief Security Advisor Simmons. What? There must be some sort of mistake. I report to Simmons. He's your supervisor? We're on our way to meet with him right now. Where is he? I need to know. Jake! Eita, rolou um estresse aí. Let me handle this. But your orders were to avoid contact with anyone. Leon's not just angry. He saved my life back in Raccoon City. Fair enough. Look out! Caramba, o Leon consegue ser mais aqui, o Jake, tipo, ele foi pra frente e depois voltou pra trás. Leon, the plane! Him again? Friend of yours? Or like an ex-girlfriend? Guy doesn't know when to quit. Na legenda do videogame é diferente. Welcome to the club. Hã? Na legenda do videogame, se não tá enganado, não sabe quando You get used desiste. to it. Em vez de parar. Eita, Watch out caralho. for his arm! Pois é, eu selecionei um negócio que não é pra ter selecionado, Got it. pra você sair. Ah, tá. Tá, eu nem sei o que tem que fazer. O que eu faço? Ah, Derrubar coisar, os negócios. derrubar os negócios aqui. Só desce não, animal. Anda os Tanaki. Não tirou vida dele, caralho.
Ai, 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 ai. Bora, Stanak. Bora. Tá levando a Sherry, bicho, pela cabeça. Ah, não, tem que libertar ela. Libertar, vou peitar, vou peitar. Não, peitei não. Você vai morrer? Tá te pegando, né, bicho? Ah, não. Não. Never. Sai daí, Sherry. Sherry só atrapalha. Eu trabalhava no R2, atrapalha aqui também. Ai, ai, ai. Te pegou, bicho? Não, pegou não. Isso, parabéns. Você vai morrer, bicho? Take it from us. aí? This guy's indestructible. Let's get the hell out of here. Não, pera aí, eu vou pegar minha munição de magna aqui. Você morreu? Okay. I'm on it. Engraçado, hein? Essa shotgun é o peno no quando Are you tu vai okay? jogar um predador. Vamos lá, Jake. Compared to Bora. Raccoon City, this is a walk in the park, right? I don't know. I was too young to understand what was happening back then. Ah, ele Come on. tá atrás de we should vocês. get back. They need our help. Ah, não, tá atrás de mim. Eita, caralho. Vai, shotgun OP. Pera aí que eu vou dirigir. If we get this thing running, we can break that wall down. O Stanak bugou, não tá fazendo. Ah, agora sim. Roger. Ah, é assim que eu faço, cara. I think I can fix this. Sherry, get Roger. behind the wheel. On it. Okay, let's move. Roger. Eu vou achar que vai dirigir dessa vez. Sai daí, eu saio meio. Eita caralho, eita porra, eita porra. Você saltou How is he still standing? porque não Don't passou get me por ele, started. né? But maybe the four of us can stop him once and for all. Porque talvez porque não passou por cima, né? Ai meu Deus, ele tá em mim. Me ajuda, moço. Ai, ai, ai. O Jake tomou, hein? Vou pegar uma tal de munição aqui. Let him go. Bora, Jake, animal. Xi. Pegaram o Jake, bicho. E tu deixa. Não sou eu mesmo. Ah, é assim, é? Não sou eu que vou pegar. Ai, meu Deus. Para de jogar granadas, Stanak.
Jogou granada em ti, bicho. Obrigado, moço. Mas não era esse o plano? Jogar ele em mim, não. Tá indo embora esse animal. Ah, mas acabei de lembrar do negócio. O quê? Você tá vendo? Tô. Carries around a spare? Siga-me. Give him credit. At least he came prepared. Roger! Like I said, indestructible. I was hoping you were exaggerating. Ninguém cuidando dos Tanaka. Afraid not. Doesn't mean we gotta make things easy for him. Ai. Tem uma ida pra... Tem bastante bomba remota e força de pegar. Pegaram os dois? Vou peitar ele, vou peitar ele. Move in! Fall back! Move in! Ai, ai. Porrada. Toma. Sentiu nada. Ele tá vindo atrás de mim, bicho. E ele voltou agora. Sabe? É, depois tu reclama, olha, tu tá em cima dos barris. Move Não, in! mas eu tô olhando pra ele. O que foi isso? Ué, deu um teletransporte ali. Olha pra onde ele vai dar o teletransporte pra debaixo da torre. Engraçado que é a dupla que vai pra cada lado, né? Tipo, o Leon e a Helena vai pro lado e É. o Jake e a Chave vão pro outro, tipo, não tem uma mistura ou alguém fica sozinho, não foi certinho. Until we get there, I need you to... Are they gonna be alright? Let's just hope that Jake kid's as good as he thinks he is. É que tá, moço. Leon, do you read me? Bora já, bora. Hunnigan? Oh, you went dark after the plane went down. I linked in a minute ago, but you weren't picking me up. Listen, the building Agent Birkin mentioned isn't far off. Just stick to your current route. Esperamos a menina terminar de falar. Quem é? Hannigan? É, bicho. Só fala besteira assim mesmo. Peraí, moço, peraí, vou parar o vídeo. Sherry said she was meeting Simmons in the Kuhn Lung building. The first thing you're gonna need to do is cut through the outdoor market up ahead. Então, galera, se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para acompanhar essa série, né? E compartilhe nas redes sociais e tem alguma coisa a dizer, moço? Sua frase? Não, tchau. Não, sua frase. Minha frase? Eu não tenho frase, não vi sem frase. Você é burro, hein? Tu não me avisou que tinha que falar uma frase? Você fala a frase todo final de vídeo. Ah, mas olha quanto tempo a gente não joga Resident Evil, hein? É que tá, moço. Você devia estar ligado.